Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Arquivo Ativo, certo, galera? E bom, galera, no vídeo de hoje eu vou estar aqui trazendo para vocês mais um vídeo de estratégias aqui da Bet365, beleza? Para vocês estarem lucrando bastante, certo? E eu tenho certeza que vocês vão sair do negativo e entrar no positivo, beleza? Mas antes, galera, se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho de notificações, certo? Bora rumo a 500 inscritos daqui pro dia 25 desse mês, cara. Será se a gente consegue? Então se inscreve aí. E aqui na descrição desse vídeo, galera, eu vou estar deixando um código usando o Kawaii para vocês ganharem R$500. É só vocês baixarem o Kawaii, galera, e seria o código que vai estar na descrição desse vídeo. Depois que vocês tiverem feito isso, vocês vão ganhar R$500. O código é por tempo limitado, galera, e foi vazado por um criador de conteúdo, galera. Então baixe já o Kawaii e seja o código que está na descrição desse vídeo e ganhe R$500. Enfim, bora pro vídeo, certo? Bom, galera, ó, como vocês estão vendo aqui, eu já iniciei o vídeo, certo, nesse jogo da Inglaterra e da Romênia, certo? Por quê, cara? Esse vídeo é especialmente, certo, para você que aposta de muito dinheiro, né? Eu já tinha gravado um vídeo aqui no canal para quem aposta de pouco dinheiro. Agora eu vou estar gravando um vídeo aqui no canal para quem aposta de muito dinheiro, cara. Certo? Raramente, cara, vai aparecer uns jogos desses da Inglaterra. Hoje tá cheio de jogos bons de seleções, beleza? E raramente vai aparecer. Então o que é que acontece, galera? A gente vai pegar aqui? Não vamos pegar aqui. Certo? Não é assim que a estratégia vai funcionar, beleza? Prestem bastante atenção, galera. Certo? Não iremos pegar aqui, certo? Casa. Iremos pegar aqui, galera, ó. Calma aí. Olha só. A pessoa, galera, que tem muito dinheiro, cara, certo? Olha só. A gente vai pegar um gol e meio. Por quê, galera? Um gol e meio, certo? Ao decorrer dessa partida aqui, certo? A gente sabe que os times fracos aqui... Deixa eu trocar aqui de internet... A gente sabe que esses times fracos, eles não estão mais fracos, né? Possamos dizer assim, não tem mais time ruim, né? Pelo menos pra mim, pelo menos o que eu acho, pelo que eu observei nos últimos tempos. Bora. Mas aqui, galera, no mínimo eu acho que sai sim 2 gols nessa partida da Inglaterra, certo? Mas é claro, tudo com análise. Eu não analisei essa partida, mas pela magnitude do time da inglês, certo? Que tem vários jogadores bons, eu acredito sim que saia 2 gols, no mínimo. No mínimo, que é o que tem que sair nessa partida, certo? Então, um gol e meio aqui na Inglaterra, beleza? Em time brasileiro, certo? Eu não aposto em time brasileiro, certo? Se eu fazer só uma múltiplezinha, só pra brincar mesmo. Agora aqui é um jogão, galera, ó. Bélgica e Croácia. Aqui tem tudo pra sair muitos gols, cara, certo? Mas você vai selecionar 3 times, certo? 3 times, galera, beleza? Bora dar uma olhada aqui nessa partida. Ó, um gol e meio também. São todos jogos que tem uma magnitude sim de sair muitos gols, certo? Você pegando uma apostinha aqui de 100, você vai ganhar R$80 de lucro, certo? E é quase garantido, galera, posso se dizer, certo? Essa daqui, galera, não é exatamente uma estratégia de gols, não, certo? Por quê? Porque se fosse uma estratégia de gols, eu poderia pegar ela em qualquer partida. Um exemplo aqui, Fortaleza e Internacional. Poderia pegar aqui, certo? Poderia pegar aqui, aqui, aqui. Mas não é uma estratégia de gols, certo? É uma estratégia para exatamente, né, esse tipo de jogo aqui, ó. Olha só. Da Inglaterra e da Romênia, da Bélgica e da Croácia, da Holanda, né? Tá aqui Países Baixos, mas é o time da Holanda e da Geórgia. Eu acredito sim que saia mais de um gol e meio nessas 3 partidas, galera. Beleza? Eu acredito sim que sai mais de um gol e meio nessas 3 partidas. Então, essa estratégia aqui é para quem aposta de muito dinheiro, certo? De R$100 para cima. E quer correr, né? Quer correr o mínimo de risco de perder, beleza? Quer correr aí o mínimo de risco de perder. É uma estratégia bastante top, galera. Top demais. Beleza? E olha só, se você observar aqui, certo? Olha a magnitude dos jogos, Inglaterra e Romênia, certo? Cara, pelo menos eu creio que a Inglaterra faz 2 gols na Romênia, né? Também a Romênia, né, pode marcar também gol, enfim. Bélgica também, Croácia. Tanto a Bélgica, tanto a Croácia, certo? São times bons, certo? Então acredito sim
que saia dois gols também. E a Holanda também, eu acredito que goleia aqui, né? A Geórgia também, mas jogo é jogo, certo? Por isso que não existe, existe estratégia 100%, né? Eu posso te dizer que essa estratégia é quase 100%, cara, mas não é 100%. Ela é especialmente para aplicar em jogos desse tipo aqui, certo? Jogos desse tipo. Mas você não pode... Não é para aplicar somente em jogo de seleções. Também dá para você aplicar em qualquer partida. No caso aqui, galera, ó, vou caçar aqui um time aqui que seja bem favoritão. Só para fazer uma comparação para vocês aqui, beleza? Que também dá pra aplicar, beleza? Bora ver aqui, ó. Aqui já tá rolando esse jogo. Bora caçar outro aqui. Certo. Bora ver o da Colômbia. Também já tá ao vivo. Finlândia. Pra você aplicar esse... Ó, isso aqui começou, mas dá pra gente pegar. Pra você aplicar essa estratégia, as odds vão ter que estar mais ou menos assim, certo? E você vai ter que saber que o time é bom. Aqui no caso eu não sei, eu não conheço esses dois times da Finlândia, mas eu tô vendo as odds, certo? Então acredito sim que dá um gol e meio nessa... Um gol e meio, cadê? Um gol e meio aqui. Um gol e meio nessa partida, certo? Então é isso daí, galera. A estratégia para quem aposta de muito, certo? Tanto você pegando uma apostinha aqui de mil reais aqui, ó. Você pega uma apostinha de mil, ia dar 800 de lucro. Muito top, cara. Quase que certo de você ganhar. Então, é isso daí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Certo? Se você gostou, deixe seu like. O códigozão do Kawaii vai estar na descrição desse vídeo pra vocês ganharem 500 reais. Beleza? E é isso aí, galera. Tamo junto, galera. É nóis.